Uma balinha, hein? Acertou na cabecinha. Dá like. Não. Não. Errou feio, errou rude. Não. Esse é o tal do mula. Tá. Uhul! É medo! Allahu Akbar! Ai, come! Desculpa! Tomou na jabiraca. Ô, louco, chupa uma balinha, hein? Bora, culpado! Partiu a bomba! Do Brasil! Brasil! Que bosta! Allahu Akbar! Cagão! Ô, louco, chupa uma balinha, hein? Acertou na cabecinha. Olha o cagão! Ai, come! Uhul! Heavy metal! Allahu Akbar! Boom! Allahu Akbar! Boom! Não. Ai! Vagabundo. Pô! Não. Só um mil grau aí, ó. Olha lá. Ô, louco. Heavy metal! Não. Que é isso? Eu não sabia. Lá. Acertou. Fabuloso. Olha o homem ali, pô. Ai, come. Tomou na jabiraca. Não vi. Será? Olha lá. Ai! Ai, come. Tomou na jabiraca. Allahu Akbar! Boom! Boa, boneco! Vai, cabeça de lâmpada! Gostoso. Ai! Tô cego dos olhos. Oi, meu chapa. Ai! Ô, louco, chupa uma balinha, hein? Acertou na cabecinha. Fire, 'cause they lit the spark.